Olá pessoal, tudo bem? Começando mais um Diário Podcast para você aqui na Diário TV. Agradecer demais a sua participação, a sua audiência, a sua participação através das nossas redes sociais. Muito obrigado pelo seu carinho. Deixando aqui um, um abraço super especial e fraterno também aos nossos amigos de Nova Friburgo, Petrópolis, São José do Vale do Rio Preto, onde também a Diário TV. Está aí com as suas lentes. Muito obrigado pela participação de vocês também. Tenho recebido as suas interações também nessas cidades. Muito obrigado pela participação de todos vocês. Se você estiver nos acompanhando em um dos nossos recortes, não se esqueça, né? Compartilhe com seus amigos, compartilhe com a família. Bota no grupo da família, bota no grupo da Pelada, bota no grupo da fofoca, da escola, da faculdade. Propaga bastante essa informação aí, afinal de contas, a gente está aqui. Mostrando para você a realidade do nosso município e região, tá bom? Bom, o Diário Podcast tem feito um trabalho aqui, além das nossas entrevistas né, convencionais, de trazer é, aqui, nesse espaço democrático, nesse espaço de compartilhamento de ideias, os nossos novos integrantes para o Legislativo Municipal a partir de 2025. Então, você está conhecendo um pouco de quem serão os nossos vereadores. Tem muita gente nova, tem muita gente que está voltando, tem muita gente que permaneceu. Então a gente vai conhecer um pouco dessa câmara que tem uma missão aí árdua pela frente. Já recebemos também o prefeito eleito, já conversamos com ele. Aliás, está rolando aí na programação a entrevista, super legal, não perca. E a gente está conhecendo um pouco dos nossos vereadores. Esse cara que está aqui comigo, eu tenho falado do nome dele já há algumas apurações, né? A gente faz o acompanhamento aqui das, das apurações, e já algumas apurações, sempre na eleição municipal, esse nome tem se destacado já há algumas eleições. E hoje, estou recebendo aqui com muito orgulho, meu amigo Calé, que hoje chega como vereador eleito, né? não é mais aquela coisa de suplente, não é mais aquela coisa de fenômeno de voto, hoje já como vereador eleito e nós vamos conversar nessa condição. Amigo, demorou, mas eu cheguei com o teu nome aqui como vereador eleito, né? Que bom, aleluia. Que bom, né? Muito obrigado pela tua participação, parabéns mais uma vez pela tua eleição. A gente ficou, a gente ficou muito feliz né, aqui na transmissão da apuração, no momento do resultado final, de te colocar como né, um dos, dos nossos vereadores eleitos. Você tem um trabalho muito bacana nas comunidades, você tem um trabalho é, eleitoral muito legal, uma campanha sempre uma campanha muito limpa, muito muito próxima das pessoas, né? E o teu nome sempre foi um nome que a gente sempre falou aqui, né? Como, pô, chegou tão próximo, tá ali como suplente, caramba, não foi dessa vez, mas agora chegou e eu sei que você que é um, um homem de fé, né? Sabe que o Papai do Céu só nos dá a missão quando a gente está ali preparado mesmo, né? Verdade. Quando a gente está preparado para isso, chegou o teu momento. Eu queria te perguntar primeiro, Calé, é, o que, que mudou na tua vida, né? O que, que mudou na vida do Calé é, com relação a esse resultado? Como é que tá a tua rotina hoje? Eu sei que você está tendo reunião direto, você está conversando com várias pessoas, mas o que, que mudou efetivamente na tua vida, amigo? Teu nome é, é Andes. Anderson, Hoje, parece que nem tem gente que me pergunta, ah, a ficha já caiu? Não. não, eu acho que ainda não. Vai demorar entendeu? um pouquinho. Né? É, porque sempre que nem tu falou, a gente sempre vem batendo na trave, entendeu? Mas dessa vez o Eterno nos é. né? porque tudo é Ele, Ele em primeiro lugar oh, e nós Senhor. depois. Entendeu? Então eu agradeço a Ele, mas ainda a ficha, de repente, ainda não caiu. Acredito que caiu. Nós já estamos, a vez que eu trabalho direto, né? Eu falei, eu nós passou a eleição no outro dia, né? Que foi na segunda-feira. Já estava na tua atividade. Eu, eu né? já estava no meu trabalho Legal. lá ralando e ralo <risos> <risos> muita coisa. Então ainda não teve mudança. Uhum. Eu espero que não mude muito, né? Porque eu não quero deixar de ser o Calé. <laughs> é, a Calé é assim. Acontece mesmo, né? assim A tua vida evidentemente vai mudar no sentido de que você é, será agora uma referência oficial, né? Você é um, um mandatário, se é um vereador, então você passa a ser uma referência oficial. Né? Então nesse sentido acaba que as cobranças acabam sendo maiores. Mas você é um cara que sempre teve disposto e sempre teve disponível? Né? Então eu acredito que não vai ser um problema para você. é porque a gente fala sempre dessa questão da disponibilidade, porque o vereador é muito cobrado nesse sentido né? de que ele precisa estar ali no momento que a população precisa. Isso já é uma coisa da tua vida pessoal. Seja, seja ágil dessa forma, mas para alguns muda um pouco, né? Acaba sendo é verdade, mais é designado e tudo mais. É, como é que foi a resposta da tua família com relação a isso, né? Porque a família é o nosso porto seguro, né? Como é que a família reagiu? A minha família recebeu muito bem, né? É, hoje eu tenho uma esposa que ela, ela soma comigo, ela compra a minha briga. Entendeu? Então, aquilo que eu acho que o apoio maior que a gente temos criantes é, é o da família, família né? É. Primeiro é Deus e depois eu creio que é a família ali está é. te dando suporte e a minha esposa, a minha família em geral, né, eles me apoiaram 100%. É o costumo dizer que é o maior patrimônio que a gente pode construir na nossa vida. Exato, é, concordo. É o bem-estar da nossa família, sem dúvida nenhuma. Calé, você tem uma representatividade popular que eu tive a oportunidade de falar aqui com alguns colegas seus de plenário já a partir de janeiro de 25 que faltou em muitos momentos no nosso município então a população perdeu um pouco dessa referência né, que, o, que o vereador precisa ter no sentido de ser um representante da população você tem isso muito forte você vem dessa representação popular né você está muito ligado às comunidades e você ouve muitos problemas, evidentemente, por conta dessas, dessa população. E aí a pergunta que eu tenho para te fazer, que eu acho que vai ser o maior desafio do teu mandato, né? Como é que o Calé, que sempre ouviu né, essas demandas, vai conseguir, como vereador, dar conta né, desses problemas? É o que, que acontece, antes Eu eu não não sou cara, quem me conhece, não sou cara de prometer. Isso aí. Entendeu? Porque eu acho que a partir do momento que tu dá a palavra, tu tem que cumprir. Sim. E aí, o que, que a gente vamos trabalhar? Junto com o prefeito, né? uhum. que tá, também vai efetuar o mandato junto conosco. Eu acho que junto a gente está lutando para trazer resultado para essas pessoas. Nós não vamos conseguir resolver o problema de todo uhum. mundo. Mas creio que muitas coisas nós vamos conseguir porque a gente já consegue no dia a dia, que nem tu mesmo falou. É. Você falou de uma coisa importante, né? É, junto com o prefeito. A gente tem pela primeira vez um prefeito eleito que vem diretamente de uma presidência de mesa, né, diretora? Pelo voto, né, claro. A gente já teve um que sim, sim. alcançou esse cargo, mas por, por outras questões. Mas vindo do voto, é a primeira vez que a gente tem. Então é um cara que vem da vereança, sim. conhece bem né, o problema, que é ser vereador. E vai estar do outro lado agora, né? Como executivo. Tu então, acha que isso pode ajudar a, a vocês de alguma forma? Vocês acham que vocês vão se beneficiar com esse olhar que o Leonardo já tem de vereador? Eu acredito que sim, cara. Eu acredito que sim, porque é que nem tu falou. É um cara que já convive entendeu? nesse meio, já sabe como é que funciona, entendeu? Então eu acredito que sim. E aquilo, aquilo que tiver de acordo com a população e com o povo, eu vou estar do lado dele. Isso é importante, né, gente? Porque é, muitas vezes o, o, o político, né, principalmente o legislativo, ele abre mão até das suas convicções pessoais para seguir diretrizes partidárias. Isso nunca é legal. Né? O, o que o Calé falou é isso. Se for bom para a população, se for positivo, votar ali, independente que não seja da mesma linha partidária, independente que não seja o interesse do partido. Isso é começar bem, isso é começar com o pé direito, porque é isso efetivamente que a gente precisa do Poder Legislativo. A gente conversava aqui em off, né, que a gente tem um desafio muito grande pela frente. Né? E eu me coloco nesse desafio porque né, a, a população também faz parte desse desafio. Né? A cidade de Teresópolis hoje tem muitos problemas, problemas severos, econômicos, orçamentários, muita dívida, pouca solução possível. Né? Não sei se você já se inteirou com relação a isso mais né, apropriadamente, mas... Estamos vivendo aí uma eminência uma de, um, de um buraco gigantesco do ponto de vista da administração. O novo prefeito vai precisar da ajuda da Câmara e a Câmara vai precisar ajudar. É, é. Muitas vezes você vai ter que deixar essas primeiras propostas, né, que a população espera né, do Calé como vereador, para tentar dar conta desse, desse buraco grande. Você já conseguiu conversar com alguns vereadores eleitos aí, vocês, já conseguiu já tem o um grupo dos vereadores o pessoal já me perguntou isso tem o um grupo do WhatsApp dos vereadores uhum. novos não né não tem ainda não não, não ainda não, não. Não. <laughs> não tem ainda gente então mas você já conseguiu conversar com teus colegas a respeito desse você já tem essa dimensão desse problema que a cidade deve viver não ainda não tive a oportunidade de conversar com eles ainda creio que a gente vamos ter que sentar né para estar conversando Justamente para a gente estar tá botando isso a par, né? Porque que nem eu, que nem tu sabe, eu, eu sou novo. É. Né? Estou chegando agora. Não conheço nada desses problemas. Então, eu vou ter que aprender. Mas eu estou disposto a aprender e aquilo que for viável, a gente executar. É isso, gente. É a simplicidade de você reconhecer que tem um problema e reconhecer que você também precisa se interar a respeito daquilo. O que eu tenho conversado muito com os vereadores aqui, cara, e com, com você não, não é diferente, é que. A gente vive um momento, e você tem as suas alianças partidárias também. Normalmente, né, o, o vereador eleito tem o seu deputado que lhe apoia, tem o seu partido, você tem as suas alianças também. E talvez a gente esteja entrando num momento em que mais a cidade necessita dessas alianças. Né? A gente vai precisar trazer dinheiro novo para a cidade, isso é um fato. Né? Os partidos, os deputados do apoio, eles vão precisar. Fazer uma, uma força tarefa para ajudar a cidade, porque o buraco está tá grande. De qualquer forma, né, o vereador tem um papel muito importante nesse sentido. E eu tenho perguntado muito aos vereadores com relação a essa base. Você hoje tem uma base que pode te ajudar nesse sentido? Você está pensando em se reunir com, com um deputado ou uma deputada que te apoiou? É, como é que está a tua relação política, Kalé? A minha relação ela é boa. Né? Que eu, eu tenho hoje o eu tenho o deputado federal Altinio Corte, né? Sim. Que ajudei ele em 2022. 2022. Ele esteve do meu lado agora também, cara que para mim, Sim. pela primeira vez na política, aqui em Teresópolis, É um cara que deu a palavra e cumpriu. E cumpriu. Entendeu? Tem o, o Castelar que é a, a ponte nossa, Legal. né? No governo do no estado. Governo do estado que é um cara que esteve do meu lado, outro que cumpriu tudo que prometeu, entendeu? Então o que tiver que, que tiver que ser feito para a gente estar tá reunindo com eles para trazer benefício para a nossa cidade, nós vamos fazer. E é bacana que o Altineu tem essa experiência também de executivo, né? ele é um cara que conhece bem os problemas da região, ele é um cara né, que já passou por muitas questões e que bom que ele está te apoiando. Né? O Alex Teresopolitano conhece nossos problemas a fundo, sabe, tem, vivenciou na pele, inclusive, esses problemas aí no último pleito. E por falar em último pleito. Vou falar da tua campanha, né? Vou falar um pouquinho da campanha. Sim. Também tenho perguntado isso aos vereadores, porque foi uma campanha muito diferente, né, cara? Você tem uma experiência bacana. Foi uma campanha diferente no sentido de que não tinha tanta intensidade nas ruas, não tinha tanta é, é... a presença foi muito mais nas redes sociais, no digital. As pessoas ficaram meio que Preguiça de, de debater, né? Isso é muito ruim porque a gente perde o espaço público da discussão, né? Acaba virando esse espaço público lá para as redes sociais que nunca é uma, uma solução pensada. Como é que foi a tua campanha? Qual é a tua avaliação da tua campanha? Foi boa? Foi o que você esperava? Podia ter sido melhor? Podia ter sido diferente? É, ela poderia ter sido melhor se eu tivesse me dedicado mais, né? Porque Mas você eu, tem que trabalhar pra caramba, exatamente, você acabou de falar. Exatamente. Entendeu? Foi uma campanha que dessa vez, em 2016, a gente saía de manhã e à tarde para fazer campanha. Legal. Dessa vez nós não saímos. Porque também a idade vai chegando, né? Entendeu? Novo. Moleque novo. É. E aí o que que acontece? O, o, nós saímos, dessa vez nós saímos para fazer campanha à tarde. Uhum. Entendeu? Então, a nossa expectativa era boa. Nós ganhamos a campanha. Eu creio que foi o eterno mesmo que nos botou, porque, inclusivamente, eu fiz um propósito com ele que eu, eu creio nele acima de todas as coisas. Uhum. E eu falei para ele: se ele não me botasse dessa vez, eu não viria mais candidato. Teve gente que achou absurdo fazer isso. Eu falei: não, eu sei em quem tenho crido. E fiz, e foi uma, uma eleição apertada. Mas Sim. ele nos deu a vitória não Nossa isso. campanha foi excelente, foi boa A turma que estava trabalhando com a gente Pessoas que iam para a rua, lutava com a gente Foi boa, entendeu? eu só tenho que agradecer a cada um que estava do meu lado Que lutou junto comigo, entendeu? Cada um Não dá para aceitar o nome porque são, são muito, né? Não, não dá Senão você acaba esquecendo alguém é, E aí, um aí problema, depois dá um né? problema <laughs> No dia da transmissão aqui da Apuração Eu falei, é, eu, eu ressaltei muito isso Porque a gente precisa muito agradecer essas pessoas, tá gente? A gente precisa agradecer a quem se coloca à disposição e, mesmo que não consiga ganhar na primeira, na segunda, na terceira, na quarta, na quinta, ainda continua se colocando à disposição. Porque é isso que faz com que a democracia seja forte, seja efetivamente aquilo que a gente espera dela. Então, eu agradeci a todos os candidatos. Foi uma eleição muito difícil, porque a gente teve um aumento do número de cadeiras, teve uma quantidade muito grande de candidatos e o, o mais difícil de tudo. A gente teve muito candidato com a mesma característica. Então tinha muito professor, tinha muito policial, tinha Então assim, cada um dos segmentos que acaba sempre, né, delimitando ali a sua linha de atuação, cada segmento tinha muita gente concorrendo dentro do segmento, Exato. né? E no terceiro não foi diferente, né? Porque tinha muita gente que trabalha com social, que trabalha com comunidade. Então assim, a concorrência foi muito grande, foi uma eleição muito difícil. Então é, mais do que agradecer a quem efetivamente conseguiu né, uma vaga, conseguiu se eleger, a gente tem que agradecer aqui e fazer o registro a você que se colocou à disposição. Porque se o Calé não tivesse um partido forte, né, que fizesse bastante voto, Exato. que te desse essa possibilidade, a gente estaria aqui né, falando de suplência de novo. Né, é cara? verdade. Deus me livre. Né? É verdade. E é importante, essa persistência é muito importante, gente, porque... Se nós não tivermos essa diversidade de escolha, se nós não tivermos essa diversidade de representatividade, fica muito difícil. Eu, eu disse já algumas entrevistas e repito na entrevista com o Calé. A gente tem uma Câmara muito diferente. Em que sentido? Ah, Anderson, você está falando isso... A maioria voltou, a gente teve uma renovação pequena. Por que, que você está falando que é uma Câmara diferente? É porque ela é diferente na sua representatividade. Então, a gente tem hoje algumas representatividades que a gente não tinha. O Calé talvez seja a maior das, né, o maior dos exemplos dessa representatividade. Hoje tem um cara que está aqui ouvindo a população e que a gente não tinha na Câmara. Né? Com o teu perfil... A gente não tinha na Câmara. Então a gente vai ter, assim como outras representações também chegaram e vão agregar nesse sentido. Então é importante que a gente agradeça essas pessoas, além, é claro, né, de agradecer a quem conquistou o voto. Porque esse, o Calé talvez seja um dos maiores exemplos disso, né? Tem que ter persistência, tem que ter vontade, não é fácil e a gente tem que ter apoio da família, apoio dos partidos. É muito difícil, gente. Então tem que agradecer mesmo as pessoas que fizeram né, esse trabalho. Calé, para a gente, né, dando um caminho aqui para o nosso final de entrevista, a entrevista não é muito grande, mas a gente tem alguns assuntos importantes. Falei com você da questão dos desafios. É, normalmente você acaba recebendo muito dessas demandas da população. Né? Então, quais são as principais queixas hoje que o Calé está guardando no teu caderninho aí, no teu coração? Eu não sei onde você está guardando essas queixas aí da população. Queixas, pedidos, né? demandas. O que, que você mais tem ouvido da população aí com relação a esse próximo período, que é um período de renovação? Anderson, é, na realidade, a gente vê muitas, pessoas vêm até mim, às vezes reclamando muito da saúde. Saúde. Entendeu? A saúde é uma coisa fundamental na nossas vidas, porque a educação é fundamental, é fundamental, só que o povo, Sem hoje saúde, se tiver doente, não tem exatamente, educação. Exatamente, exatamente. Então a saúde é uma coisa que a maioria das pessoas que chega até a gente chega justamente pedindo socorro pela saúde. E a nossa saúde em precisa de socorro. É verdade. Né? Então, aquilo, uma das coisas é essa, é também, ah, eu quero, não vai esquecer do meu bairro, não. É, nós <laughs> votamos em você. Então, tem isso, porque nós fomos eleitos, sim, fomos eleitos, mas fomos eleitos com um pouquinho de voto em cada lugar. É. Hoje nós não tivemos assim, ah, tive 700 votos num lugar não, foi pingadinho. Foi espalhado. Exatamente. Né? Então a gente hoje nós temos que dar assistência para essas pessoas, entendeu? E, e o pedido vem exatamente de todas as áreas, entendeu? Uma coisa que as pessoas têm reclamado muito, não sei se você está ouvindo isso também, é com relação ao cuidado com a cidade, né? É o que a gente chama de zeladoria, né? Cuidar. Você é um zelador mesmo sim, da cidade? Sim que é uma tensão no bairro, que é uma, uma capina, uma limpeza. O vereador acaba sendo muito o, o, o para-raio dessas reclamações, né? Porque nem sempre a gente consegue é, é, intervir com um prefeito, né? O cara tem uma, uma vida, uma, uma agenda difícil. Mas o vereador normalmente está ali, está disponível, enquanto com ele no restaurante, enquanto com ele no supermercado. Então, o cara está disponível. Ele acaba sendo o para-raio dessas reclamações. E eu, tenho, eu também que acabo sendo isso, né? porque a pessoa, Ah, o cara da televisão, eu vou reclamar com ele. Então a gente é meio o PROCON exato, que anda. Exato, né? exato. Mas eu não, não reclamo disso, eu ouço todas as, as reclamações. A gente tem solução para elas? Não. É, né? Até porque eu não ocupo cargo público. O Calé também não, porque ele está num cargo público que não é resolução de problemas. Né? É em organização e fiscalização do município. É isso que ele vai atuar. Ele vai fiscalizar, ele vai dizer, olha só, ouvi da população lá que a cidade está suja, que não está sendo feito capina, né? Às vezes a gente precisa explicar isso para as pessoas, né, cara? Porque a, o teu eleitor, às vezes, acha que você está indo para a prefeitura, né? Para executar, verdade, verdade. <laughs> para fazer lá o, a luz que está precisando, né? É, é difícil, às vezes, explicar para as pessoas, né? A gente entende que é, é, é uma questão de, de nuance, né? Mas é difícil conter essa, essa animação das pessoas às vezes. Né? É muito difícil, que especialmente para você explicar isso. Você tem que explicar com muito carinho. Só que eu tenho um, uma vantagem, que eu sou bem chegado à população. É, é verdade. O povo eles gosta de de estar perto de mim, então vem. Eu sempre trato todo mundo do mesmo jeito. É por isso que eu falo que eu falei no início que eu não quero deixar todo de mundo. ser eu entendeu? Porque eu não me vejo, eu tenho uma mania meio ver eu passo na rua, grito com os outros, é. entendeu? E eu vou minha pretensão é continuar uhum. esse calé. Uhum. Porque é esse que o povo gosta é esse que tem que ser. Eu não quero essa mudança. É. Entendeu? E ele... o calé só vai precisar estar de terno e gravata na sessão, tá, gente? Aleluia. <laughs> Na rua ele não vai precisar estar lá de terno e gravata não, fique tranquilo, você vai ser o mesmo. Né? Mas lá na sessão vai ter que estar de terno e gravata, porque tem essa visão, né? Às vezes o cara te olha lá de terno e gravata e fala assim, Ih, agora virou doutor, não quer atender a gente, né? Ainda tem que... Você ainda tem que lidar com essa expectativa também negativa. Verdade, né? verdade. Mas não vai mudar não, fiquem tranquilos, tá? O Calé vai continuar sendo esse cara disponível, né? De vez em quando ele vai estar de terno e gravata, mas... Não vai ser sempre também não, fiquem tranquilos. Maravilha. Eu queria aproveitar esse comentário também para te convidar a acompanhar pelas transmissões o trabalho que é feito na Câmara de Teresópolis. Gente, olha, é, eu sei que a gente tá, a gente tem uma predisposição a reclamar de tudo, a gente reclama de tudo bem, a gente né, vira especialista de tudo quando é para reclamar. Mas é, é preciso acompanhar também o trabalho, né? Porque às vezes a gente é até injusto. Ah, esse vereador não está fazendo nada. Como é que não está fazendo nada? Você está assistindo a Câmara, você está vendo que ele está fazendo o papel dele lá, às vezes ele está lá, está levantando um assunto importante, está apresentando um projeto e você sequer sabe disso. E é muito fácil ficar reclamando de tudo. A gente tem que assumir a nossa parcela de culpa também, tá? Se está com problema, se, tá, se foi né, um caminho que nos trouxe a uma problemática administrativa, isso veio sendo construído, não foi uma coisa que aconteceu de uma hora para outra, né? Eu estou falando, inclusive, até de administrações passadas. Então, assistam. A Diário TV transmite a sessão da Câmara. Então, pega um minutinho do seu tempo, dois minutinhos, meia hora. As sessões não são sessões muito longas, com raras exceções, né? que tem sessão que demora, mas normalmente são sessões que são rápidas. Tem discussões importantes. Você precisa ver se o seu, se o seu vereador está indo lá te representar, tá? Porque eu vou falar aqui... O, com o Calé, porque ele vai se deparar com isso também, que tem vereador que vai para lá que não responde nem chamada, que dirá te representar, te apresentar algum projeto de teu interesse, então você precisa estar atento, você também é um fiscalizador do fiscalizador, então assista, né? tenho certeza que o Calé vai levar nas sessões muitos projetos que são demandas suas, que vão atender o teu bairro? Vão, mas vão atender a coletividade, ele é vereador de todo mundo. Exato. Aliás, o Calé é dos bairros, né? isso aí. <laughs> Se ele é dos bairros, ele está atendendo a todo mundo. E o vereador atende a cidade inteira. Então, isso é importante. E outra coisa importante também. Não fique é, chamando o vereador para cuidar de coisas pessoais, gente. O vereador não está aqui para isso. O Calé, que é uma pessoa disponível, né, que sempre trata as pessoas com muita cordialidade, às vezes as pessoas confundem isso. Né? Então, não vai levar teu problema pessoal... Da tua casa, do teu portão, da tua luz na frente da tua casa, para o vereador. Faz o seguinte exercício. Eu vou lá pedir ao Calé um, um, um negócio aqui que eu estou precisando no meu bairro. Vai atender a quantas pessoas? Né? Esse benefício é para quem? Para você? Se for só para você, nem vai. Tá? Não fica demandando o vereador, não, que é, um, que é uma função importante, uma função muito demandada. Agora, se vai beneficiar toda a tua servidão, os moradores do teu bairro, os moradores da tua rua, aí sim, Exato. bem coletivo, tá gente. O vereador não está lá para resolver problema individual. Problemas individuais a gente resolve da nossa maneira, né? Cada um com o seu problema. O vereador não é para isso, tá gente? Então tenham essa cultura também. Primeiro, de assistir aquilo que está sendo falado lá e segundo, vai demandar o vereador, demanda com questões que vão dizer respeito a mais pessoas, né? Calé? Porque... é porque eu tenho certeza que você já ouviu isso também, né? Pô, eu tô com problema na minha casa, o problema da tua casa é da tua casa, né? É verdade. <laughs> Aliás, ele nem pode fazer isso, tá, gente? Ele é, tem que cuidar é. da coletividade, não de, de interesses individuais, né? Mas e aí, com essas situações, por exemplo? Fiz uma brincadeira aqui, mas você é realmente uma pessoa muito é, acessível a todo mundo, né? Você vai se deparar com esse tipo de questionamento, né? Pô, dá para resolver a minha situação, como é que seria o Calé vereador aí resolvendo essa? Estou te colocando numa furada. É, eu sei. É, como tu mesmo falou, é, nós temos que sempre tentar resolver o problema para ajudar todos. Sim. Por mais que a vez já ah, tá aqui vai resolver o meu problema aqui, mas hum. esse problema está resolvendo o problema a vez de mais. Está irradiando, gente. né? Exatamente. Aí eu posso fazer essa, uma coisa. essa é a nossa função, entendeu? Então, as pessoas. Tem que aprender a, a... porque senão a gente daqui a pouco não, vai sair na rua não dá nem para andar. É, aí vira advogado, gente, é, aí nós, nós para temos... isso você contrata o um advogado, não o um vereador. Exatamente, e para a gente continuar sendo quem nós somos, é verdade. as pessoas têm que também tratar é as pessoas, a gente, conforme de, deve ser. É isso aí. Eu creio que nós vamos alcançar, nós vamos conseguir resolver o problema de muita gente, mas e... dessa maneira. é da forma coletiva, né? Como tem que ser feito. Né? Eu não tenho dúvida também que você vai fazer um, um mandato expressivo, um mandato representativo, tenho certeza disso. Né? Você é um cara que tem essa, essa representatividade no teu DNA, né? na tua essência, eu tenho certeza que vai ser um, um mandato muito bacana. Né? Vai ser um mandato simples? Muito provavelmente não. não. Vocês vão ter questões muito espinhosas pela frente aí, já no começo do trabalho, né? Desejo a você né, que Papai do Céu te dê o discernimento para tomar as boas decisões. Sim, sim. Né? Que você continue sendo esse cara simples aí, acessível, simpático para caramba. Né? Quando encontrar com o Calé na rua, pode falar com ele, não tem problema não. Se tiver de termo também pode falar. Não Com tem problema, não. Ele é acessível, sim. Ele é essa pessoa simples e acessível que a gente né, viu chegar à Câmara de Vereadores. É, queria agradecer demais a tua participação aqui hoje, Calé, foi muito bom. Espero que você volte mais vezes no exercício da tua função. Obrigada. Porque uma coisa muito importante: quem não é visto não é lembrado. É verdade. Então Dê publicidade aos seus atos. Procure a imprensa. Né? Dê o máximo possível de, de amplitude aos teus discursos. Vai fazer alguma ação. Chama o pessoal da imprensa para cobrir. Seja um, um, um cara que as pessoas estão vendo acontecer. Tá? Isso é muito importante na vida de um homem público. Tem muito homem público que passa a sua história e não deixa legados porque as pessoas não ficaram sabendo daqueles legados. E não atribuem aqueles legados a eles mas porque não souberam comunicar bem. Então comunique bem. Espero que isso seja uma, uma temática forte no teu mandato, né, de, de colocar isso, dar publicidade, prestar contas, né? e que você continue sendo esse cara simples aí e que alcançou é, um merecido cargo de vereador com muita força, com muita fé e com muito trabalho. Muito obrigado antes. Muito obrigado mesmo. Nós vamos conseguir. Eu costumo falar que nós não podemos passar na história, nós temos que fazer história. Isso, isso, aí. Né? E essa, isso aí. E essa é, a, eu creio, que é a nossa função aqui em Teresópolis. Hum. Né? Muito bom. Conversei hoje com o Calé, que está chegando, né, está estreando na Câmara de Vereadores de Teresópolis a partir de janeiro de 25 Vamos ouvir falar muito ainda desse cara, pode ter certeza. É, muitos projetos virão, muita representatividade. Tenho certeza que as lentes da diário ainda vão mostrar bastante coisa do Calé lá na Câmara. Tá? E assistam o lá na Câmara, tá? Assistam. Levem um pouquinho do seu tempo para assistir também. Até para cobrar ele depois. <laughs> Amigo, muito obrigado pela tua participação de verdade. Eu que agradeço, Legal. Eu que agradeço. E a você que está nos acompanhando aí, muito obrigado. Não se esqueça de compartilhar o nosso conteúdo também. Então tá assistindo um pouquinho da entrevista aí. Gostou? Legal, também gostei muito. Bota lá no grupo da família, bota no grupo da fofoca, no grupo do trabalho, da escola, da faculdade, fique à vontade, pode compartilhar sem nenhuma moderação. Agradecer aos meus amigos de Nova Friburgo, Petrópolis, São José do Vale do Rio Preto, que também nos acompanham aí pelas lentes da Diário TV. Agradecer a sua audiência na Diário TV também. Um beijo no coração de todo mundo. Pegou a entrevista no finalzinho, quer assistir mais a entrevista? Quero assistir completa? Vai lá no nosso canal do YouTube, que ela está completinha para você. E você já dá uma passeada lá, porque tem conteúdo para caramba, tem jornalismo, tem variedade, tem culinária, tem muita coisa bacana sendo produzida para você. Você já sabe, né? O Diário Podcast a qualquer momento está de volta. Eu não estou mais no jornalismo, matou por aqui. Né? A qualquer momento a gente está de volta, agradecendo o comando aí do Gilberto Oliveira, sempre muito eficiente lá na mesa, e agradecendo também a direção da Diário. Que nos faculta esse espaço tão bacana. Um beijo no coração de todo mundo e até a próxima.